primeiro tempo. Começamos morno, né? Deixamos o time dos caras jogar. E não pode. Um time bem qualificado, igual o do Mirassol, não pode deixar. E não foi diferente que eles conseguiram fazer 2-0. Aí depois ajeitamos a casinha ali no segundo tempo, no intervalo. O professor falou bastante com a gente. Tive a oportunidade de entrar ali no intervalo e ajudar a equipe. E o mais importante é sair com um ponto. Aonde que nós ia sair derrotado neste jogo. E agradecer a Deus aí por essa oportunidade também de estar voltando, ajudar a equipe e segurar um ponto aí que foi muito importante dentro de casa. E ali na frente é a nossa qualidade que a gente conseguiu pôr em prática no segundo tempo, né? As mudanças que o treinador fez na hora certa, a gente entrou, deu uma nova cara pro time e fico feliz de ter entrado no jogo, consegui ajudar da melhor forma, eu que sou atacante, então vivo de gol, preciso fazer os gols, então fico feliz de no finalzinho ter tido a oportunidade, ter disputado a bola e consequentemente ter feito o gol. Acho que faltou um pouco de postura, né? De entender que não são todos os momentos que nós vamos entrar e vai fazer o gol a qualquer momento. Às vezes a gente está entrando um pouquinho desligado em termos assim, e aí para depois você correr atrás hoje em dia de um resultado é muito difícil. A gente tem que correr muito mais, desgasta e fica cansativo. Foi o que a gente conversou com eles no vestiário, colocamos que tinham que ter um pouquinho mais de postura. Ganhar e perder faz parte da nossa vida, mas ter essa vontade de vencer, dar o máximo de cada um, isso vem de nós. Foi isso que nós conversamos, eles voltaram com uma atitude completamente diferente para o segundo tempo e graças a Deus conseguimos, hoje na verdade, ganhamos um ponto.